férias no Disney Club. Se pluga, companheiro. A turma do Cruz vem cheia de energia pra tomar conta da poltrona do papai. Logo, companheiro do JTV Cruz acabou de pintar no pedaço. Chega de caderno, chega de escola. O ultra jovem agora precisa relaxar e curtir as férias no programa Chocolate Mais Tintim da televisão. De acordo! E tem mais.